Interliga o contra-ataque agora com Evandro. Vem o Náutico. Trabalhando, Evandro, balançando, colocando a bola para Jean Carlos. Para a batida, para o gol! Vem na descida, a equipe do Náutico, cruzamento rasteiro! Bola sobra, batida na trave! Interliga o passe buscando Evandro na velocidade. Marcação de perto ali do Matheus Leal. Evandro, cruzamento para Jean Carlos de primeira! Evandro, pra cima do Augusto Potiguar, clareou, bateu cruzado. Evandro, balança pra cima do primeiro. Sai do primeiro, vem Sander, toma a bola, pra mim pegou a bola. Rolou, pintou a chance, Evandro! Bela virada, bela inversão do Evandro. Abertura é para o Evandro. Jean Carlos está livre lá pelo lado esquerdo. A virada é para ele. Evandro vem ajudar na marcação, a roubada limpa na bola. Perto pelo Evandro. Evandro conseguiu fazer a interceptação, pode dar um contra-golpe. Tem que ter velocidade, agora sim acionou Jean Carlos. Boa devolução para o Evandro, bate pela meia direita. Na direita para o Evandro. Evandro botou na área. Vem bola pelo alto. Evandro levou para a linha de fundo, passou pelo marcador, tocou para trás. Evandro, inversão da jogada, encontra bem, aqui na esquerda o Pedro Vitor. Esse projeto Evandro pediu, recebeu, Henrique? Atenção para cima do Diego Ramos.
Evandro. Deixa o Matheus na sala. É a vez do Náutico chegando. Conseguiu uma boa abertura. Evandro estica a bola na direita. Quem sabe agora no gol? Passou! Evandro! Levanta essa bola fechada, primeiro pau. Evandro desviou. Ainda vai pra batida, olha o gol! Chance, bola alçada na área, desvio do Evandro! Gol! Evandro de cabeça! Ih, rapaz, olha o Evandro, deu caneta. Marcelinho tocou pro Evandro, lançamento pro Léo Ceará, o toque! Olha só, de chaleira, tocou bonito o Evandro, fez o cruzamento no travessão, entrou!